Mira, mira. Muy buen día a todos los espectadores de la red de Bandabá. Y en estos momentos no nos gustaría partir del Ministerio de Comercio. Lo que ha sido la parte de un contador público para la casa. Nos ayuntó con expresión. Geral do Ministério do Comércio.
Em nome do ministro Roberto Jorge de Alonso, e em nome de Capirim, para transmitir o vosso seguimento. Contentor para o Nova Jardim, que vim de Portugal, desde o mês de julho passado. Em Chica Guiné, em julho, mês passado, vindo para o Porto, e nós, petores, e pedi para abrir o contentor, eu olho produto para dentro do contentor, passa prazo. Outros passam prazo desde 2019, outros passam em 2020 e outros passam na março de 2021. No entanto, o contentor chega a Guiné-Bissau na julho, significa que o produto passa prazo no país de origem, que vem dele, que foi o fiscal. Então, interpelar o contentor, na altura que interpelado, e vim para jogar do interior do país, vim de Gabo, Babatá, o Jungo, para vir descarregar produtos para levar para lá, para ir no mercado de venda. Portanto, na altura, a inspeção interpelada, acompanha o contentor, uma boa noja, não precisa de ver. Tudo este produto está ali passa a prazo, quando vim para a Guiné-Bissau, para o consumidor. Aquilo, a dona lança um grande apelo para órgãos detentores de poder, uma judiciária e Ministério Público, e durarmos sempre na combater essa prática, porque eu não percebi como a Guiné-Bissau que tem que ser lixo. Se o produto passa a prazo desde Portugal, que em 2019, porque é que manda ir no tecido Guiné-Bissau, que nós também apanhamos ali no mês de julho. Então, isso, nós pedimos a nós, do Ministério do Comércio, para pedir colaboração de Turugins e para pedir colaboração da população em geral. Não tenho números de denúncia que Turugins se consiga. Outra língua de solicitação é bem para nós, para Guiné-Bissau, para denunciar a situação, as pessoas vão encontrar aqui a situação. Esse mandato, nós chamamos a comunicação social, o bem fazer parte do poder de presença e incineração deste grupo, aos números de fazer. Está ali já há 6 meses, sabia, e não pude para tramitações legais. Não me tem questão no Ministério Público, não me tem no Judiciário, e não esperava responsabilização de que alguém que até agora ainda processo na cura, mas sou contentor de criar um perigo para a saúde pública, se uma bocina de calqueteiro que tem, né? Então o Ministério Público ordenando para não desfazer desse produto, enquanto ainda por tramitações legais, para poder responsabilizar aquele alguém que tem esse contentor. Para quem que disse? Não, com um chiquinho que recebeu, mas não com um chiquinho que recebeu, de um senhor chamado Mamadou Diko, e que lá também o judiciário civil dele e o Ministério Público civil dele não pensa tomar o processo da verba. Nossa quadra festiva, o que é que a inspeção está a fazer junto de mercados? Para que exato também a inspeção todo dia está na rua. Essa pessoa que não é papel brigada está na rua, entre todos os estabelecimentos comerciais, rabista que produz que está lá. Se é contra que fora de validade natural, se é contra que mau estado de conservação, de deteriorado é natural, é que se aplica que cal, não é responsabilizador neste cal. E já não pode tirar isso? Estava militar, né? 1.300 e tal, já disse que seria para o processo otário, mas na volta de 1.000 e tal caixas de sumos, e sumos que não está falando bem, fica esporte, e sumos energéticos, caos, que na pessoa e mora de Paraná, não me sei, 77, não me sei sumo energético. Toma muito cuidado com esse tipo de sumo, porque a maioria deles está fora de validade. Sumos energéticos, sim. Inspeção sempre predominada no combate contra a especulação. A não ser que, de facto, no país está na lista de comércio, faz parte, não é? Mas e tem limite, e tem produtos que não se vê como é que pode subir. Ele é simples, onde é que o Estado aplica de algumas taxas que ficam 16.500 dentro do pessoal, fora e 17.000 para via de transporte. Tudo que não olha, e põe por além das contas, não é que vai. E tem produtos também, por exemplo, o óleo fula, não se vê como é, tem escassez. E ainda vai, não tira uma lista, não se tipo lá por essa, de 1.300 a 1.400, que eu pude subir aquilo. Se eu subir aquilo, não olha, não é que vai.
formas que a inspeção está atento na rua e Guintes tem que compreender o mundo de taberna, não fica chateado, claro, não é porque a inspeção na Binga Rosa, na Binga Manhã, não vai embora, porque não tenta combater o saneamento do mercado para evitar ter produtos fora de validade, para o consumo humano. Obrigado. De produtos fora da qualidade vindo de Portugal, sumo e atlético, que chegou ao país em julho último. Portanto, foi interpelado essa detentora pela Inspeção Geral de Comércio, onde constatamos que, de facto, todo o produto que está aqui passou o prazo desde 2019, outros 2020. E alguns de março de 2021. Portanto, interpelamos esse contentor, trazemos aqui, que é apreendido. Portanto, metemos a situação, denunciamos a Polícia Judiciária e o Ministério Público, e neste momento o processo está no Ministério Público para poder responsabilizar autores desse crime, que podemos chamar isso aqui de crime contra atentado público. E isso que nós. A senhora inspetora fez o apelo à intervenção da Polícia Judiciária no combate a este tipo de... Sim, aguardamos que venham a Polícia Judiciária e estamos a aguardar a resolução desse problema. E o Ministério Público também tem o processo e está a fazer diligência para poder, portanto, responsabilizar os autores desse crime. E pede a colaboração da população na denúncia deste tipo de casos. Pedimos sempre e continuamos a pedir a colaboração da população, porque os inspetores não podem, portanto, andar em toda a parte do país, mas temos os números de denúncia e pedimos que as pessoas denunciassem em caso de encontrar uma situação irregular que pode, portanto, prejudicar a saúde. A senhora inspetor, quem pertence a este contentor, os produtos que ali estão? Eu não conheço de quem pertence, mas eu conheço a pessoa que recebeu o contentor aqui na Guiné-Bissau. Esse senhor chama-se Amamadou Diko. Portanto, foi ele que nós denunciamos para a judiciária para lhe pedir, portanto, para dar esclarecimento claro sobre a situação. O nome do senhor é o Amamadou Diko. Obrigado, senhor inspetor. Obrigado. Portanto, eu penso que via tudo na cor de carregar. Preparemos para. E a boca lá, vou ficar. Vou ficar para. Fica só boca. Eu não pude ler, velho. É que o outro problema na minha cara. Vamos lá,